aqui, o jogador. Adivinha quem é? Adivinha quem é? Bateu e é gol! Gol! Corinthians! Pé esquerdo! Eu vou sair aqui, eu vou lá na favela lá ver como é que tá os flamenguistas. Vou ver como é que tá todo mundo na favela. Vou correr ali no gordinho. Cobrança de Everton Ribeiro, encara fixamente a bola. Cássio de 95. Vem Everton Ribeiro. Calma que tem mais. Yuri Alberto prende a bola no Maracanã. Montão de bobo aqui, ó. Pra casa que deu ruim.